Precisa ficar de fone ou não? Que se móvel. quiser, pode ficar, se não, fica à vontade. Você cara. Preferir. Fala galera, começando mais um Highcast Podcast, esse é o número 12. Hoje um convidado super especial, ele que é pré-candidato a governador do Estado de São Paulo pelo Partido Novo, Vinícius Poit. Irmão, obrigado. Eu que agradeço. Obrigado, te... agora não sabe Pô, como é que o <laughs> <laughs> Todo mundo <laughs> vacinado com álcool, tá tudo certo <laughs> aí? Tá todo mundo vacinado. Wagner, prazer estar <laughs> tá aqui, obrigado prazer pelo convite. Novo, obrigado, obrigado, obrigado você. Nenê, bom, vamos começar falando dos patrocinadores, estou ansioso para falar do Corinthians, mas vamos começar a falar dos nossos patrocinadores, Reis Baterias, com o Renato e com o Ricardo, lá na Carijós, entra aí no site, bateriasautomotivas.com, na Carijós, em Santo André, no Tatuapé agora, loja novinha na Serra de Bragança, e também lá em Ouro Fino, e os meninos são uns pitelzinhos, coisa mais linda, passa lá que vale a pena. Jardim Anália, a oficina Jardim Anália do Tiago Magal, lá no Euclides Pacheco, no Tatuapé também. Os caras são parceiraço, O que precisar, conta com eles, que vai dar tudo certo. E Autoescola Residencial Cocaia, lá no Cocaia, na Zona Sul. Vinícius, a Paulinha, obrigado por prestigiar a gente. Eles são correria, pode confiar também. E nossos parceiros, Gazeta Totopé, Revista do Tatuapé e Gazeta da Moca também. O Mauro, sempre agradecendo a sua atenção. Obrigado, Maurão. E abrindo aqui, eu vim de verde. Em homenagem ao nosso amigo Fabinho, que é Parmeira. Que merda, hein? Que merda. O que, que você achou, Pote? Merda também? Pote é corintiano, né? Foi, lindo. foi coisa linda. É, o William Correria voltou. Participou dos gols. Renato Augusto. Também jogando muito. Quem cara. foi e tocou pro Roger Guedes Aquela Juliano. Juliano. Juliano, toque toque Crack. Fez no o primeiro gol outro dia e agora. Foi. Tá Quer jogando ver? muito. É é outro ele. time. Agora dá até vontade de assistir. Obrigado, Domingo. Eu vou Willian. te falar que o Roger Guedes, quando chegou, eu falei, esse cara é meio mascaradão meio né? Mal, tal. Né? Mas mesmo dois é. gols contra o Palmeiras e já ganhou a torcida. É, é ele é teve um problema de relacionamento lá no Palmeiras, né? Ele tomou uns um tapas na orelha do Felipe Melo, <laughs> Porque ele se recusou. Falam, né? Não sei. Acho que, acho que é. é é boato, mas ele se recusou a ir para um jogo no Uruguai, porque ele estava na reserva. Se tava recusou. Meio, é, ele estava meio puto, tal. A hora que voltou, os caras deram um, um, um trote nele. Você sabe né? que eu preciso contar essa? Eu estava esse final de semana num voo, né, lá para Joinville, no encontro do novo. Aí eu olhei assim e falei: Cara, eu acho que aquele ali é o Amaral. <laughs> é, saudoso Amaral. Lindo. É, inconfundível. Inconfundível. E aí o amaral levantou, eu levantei a mala dele tava para trás. E aí ele não conseguia passar. Eu falei, não, pode deixar que eu pego. Qual que é a sua mala? é a mala dele era aquela ali. Eu peguei a mala, entreguei, eu falei, irmão, é o seguinte. Eu só peguei essa mala porque você jogou um. Ficadinho ali no Corinthians, no Corinthians. Porque se fosse pela sua passagem pelo Palmeiras, só mal ia ficar lá. <laughs> mas, mas ele deixou você passar porque ele era volante de pegada. Ali não. Não. depois e é a gente perifoso. foi trocando ideia, eu ah, sou o cara é do diálogo, né? Aí a gente foi trocando ideia. <laughs> Já, Já ficamos brother. Cara, eu fiquei feliz. O Amaral é de Capivari. De capivari. capivari é. perto de Campinas, dei meu cartão, falei de toda a nossa participação na política. Ele tava indo inaugurar uma arena. Legal. Hoje recebi uma mensagem do o sobrinho eu... dele primo dele não sei o que lá Marcos trompete alguma coisa assim o um tocador de trompete que ele deu o cartão Caramba. pro primo e falou oh, chama esse cabra que aí legal, que é bom. cara fiquei que muito legal. feliz cara que um abraço legal. pro Amaral e, e você gostava de futebol e em estádio jogava como é que era cara na escola eu jogava mas era esse que negócio né era um pouco mais alto então ou era o cara atacante ficava na banheira eu tinha um amigo Lucien Palmeirense aliás um abraço pro Lucien lá de Santo André lá no Estocolo ele cruzava e eu cabeceava. <laughs> ou, né? Tem a cabeça um pouco maior que a média também, um Meio cabeçudo. Ou ficava na zaga, zagueirão, né? Meio grossão, gamarra ali e eu tal. Mar. E era isso. Mas Corinthians era um roxo, bicho. Sócio da Gaviões número 54, 1974. Caramba, sabe o né? seu número? Eu sou 51 alguma coisa, mas não eu sei. Eu era 54. E fui um dos últimos jogos. Passei na GV e vindo aqui pro Highcast. Eu lembro que a gente saiu, eu, Marquinho, meu amigo. Fomos pro Serra Dourada, saudoso Putz. jogo que a gente empatou. Felipe pegou um pênalti, mas depois, infelizmente, é uma história que a gente não quer lembrar do Corinthians. Não né? quer. Mas, faz faz né? mas faz parte. Mas a gente parte, foi com a Gaviões que lá, foi emocionante. Que legal. Putz, é, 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 ali quase não caiu. Foi que teve aquele negócio do Klemer lá do, do Inter, lembra? Pois é, cara. É, bom, passa passar essas amenidades, né? Porque ninguém tá afim de falar de futebol, né? <laughs> tá, de bom, hoje? tá bom, é. <laughs> Beleza. Poit, é o seguinte. É... A gente te trouxe aqui, porque você é um cara super atuante aí, uma das principais lideranças do novo. Tem algumas perguntas que o pessoal quer saber. Você é do nosso meio, você é, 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 é a cara do nosso do nosso público. Eu, eu, eu avalio hoje que o uhum. nosso público tá para governador entre você, talvez o Arthur. É, é, é mais ou menos esse perfil liberal que o pessoal está procurando e vamos começar aí com algumas perguntas para você se você tiver vontade de responder um cara jovem sem na política, acho que Legal. você é a cara do que o Brasil quer cara é. na verdade é, a gente estudou bastante agora procurando informações eu acho que é a cara do que o Brasil quer corte de privilégio uma política honesta também com, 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 com para o lado social também, virada para esse lado, eu acho que essa é a cara que o Brasil quer. E, hoje. Cara, eu, eu acho que é a cara que o Brasil quer e eu faço uma outra aposta. Diferente de alguns colegas meus na política, o Brasil quer Páscoa, o Brasil quer diálogo, o Brasil é. quer entrega, o Brasil quer trabalho. Sim. Não quer é briga, é mitada, é lacrada, é um querendo mais like e o outro brigando nas redes sociais. Né? né? A gente precisa de like aqui, inscreva no precisa. canal, basta <laughs> o sininho aqui no canal. É. Tá? A gente Mas... tá... Ele não precisa de like, né? <laughs> a gente precisa. A gente... Mas na política, chega vamos falar mais de trabalho e de resultado, porque senão fica um negócio só de polêmica e a entrega para a população. É isso, é isso. Tem razão Mas tá... pode, tem uma coisa que é, é um sentimento meu, particular, que é assim, eu vejo o Novo um partido um pouco distante do povo. Como que você vê, se eu, se eu queria saber se você concorda com isso, porque quando você vê uma entrevista de um João Amoedo, é, até do, da marina, do, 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 do um poete, você vê que são pessoas é, muito preparadas, que estudaram e tal, que então o, o pessoal usa uh, alguns termos que às vezes eu sinto uhum. que distanciam um pouco do povo Brasil tem 147 milhões de eleitores, então a gente não pode falar só com o pessoal que tem um estudo a mais assim. Claro. Como você acha que o novo tem esse, se você acha que o novo tem esse desafio e como que aproximar o novo do povo? Porque o novo, para mim, é uma coisa perfeita, legal, eu entendo tudo e tal. Agora e a Dona Sônia que mora lá na, no, no extremo sul e pega duas condições. Como aproximar ela do novo? É importante essa pessoa também. Fábio. Primeiro, que eu acho que com o tempo a gente vai aproximando, não vai sendo no instalar de dedos né? que a gente vai mudar a política e nem o novo aproximar de uma vez e, e, e conversar é, de uma maneira simples, que todo mundo entenda. Ou Assim, eu procuro falar desse meu jeitão mesmo e estar presente. Né? Diferente até de outros nomes do, da própria nova política ou do próprio novo. Mas, cara, eu faço questão de gastar a sola de sapato, né? Para me eleger deputado federal, não foi só rede social, tive a ajuda de muitos amigos para fazer vídeo. Mas para me eleger deputado federal, eu andei esse estado inteiro. Foram mais de 150 cidades visitadas em um ano e meio. Né? E eu sempre aprendi a botar em prática os três S: sola de sapato, saliva e suor. Porque não adianta você querer trazer a pessoa, por exemplo, do extremo sul de São Paulo, ou do interiorzão de São Paulo, ou do do Ribeira, uma das. Regiões mais pobres do estado, para sua região ou para sua realidade. Você tem que ir lá entender a realidade Sim, dela. Claro. E aí você respira aquilo, você sente aquilo acontecendo e aí você consegue representá-la melhor no Congresso Nacional. Agora, a gente já tem, inclusive, mandatários do novo e pessoas que saíram com uma candidatura do novo de realidades diferentes. Uhum. A própria Janaína Lima nasceu, cresceu, venceu no Capão Redondo. Que é uma área periférica da Grande São Paulo, da cidade de São Paulo. Então não é a Faria laimer não é Paulista, não é Berrini, já vem de uma realidade diferente. O Edson Japão, que é um craque, que tem uma, uma história muito bonita, não é uma história de superação. Ele usa até alusão em relação à escada, né? ele escreveu um livro com a história dele. E era a escada que ele descia e subia do campinho de futebol para ir para a escola, ali no Jardim Maria Luiza, Jardim Niterói, que também é na zona sul de São Gente. Paulo. Perdeu amigos para o crime, né? tem amigos que continuam e ele saiu dessa realidade? Veio lá do Capão. Fez 9 mil votos para vereador em 2020 e furou a bolha do novo, de Jardim, Pinheiros e por aí vai. Né? O Geraldo Rufino, que participou do novo lá atrás, tem uma história que todo mundo conhece. Aliás, o Geraldo é um cara, uma hora para estar tá no podcast aqui. Tá bem convidado, tá convidado, a gente acabou ficando, ficando amigo, tá? Reforça o convite para o Rufino, vendo uma realidade diferente. Então, acho que o novo não é mais aquele novo que, que a gente olhava talvez lá atrás, muito nichado e tal. Ele cresceu, tá expandindo e cada vez mais conversando com todos. Até porque eu falo, viu, Fábio, para ser um líder aqui, desse estado de São Paulo ou do Brasil, você tem que liderar para todo mundo, não só para quem, nem só para quem gosta de você, fala a mesma língua e nem só para quem votou em você. Aliás, foi o que eu falei para o presidente Bolsonaro numa das primeiras oportunidades que eu tive de tomar um café da manhã, eu, bancado novo com ele, presidente, o senhor é presidente da República. O senhor não é mais candidato. O senhor lidera 210 milhões de brasileiros, não só os milhões que votaram no senhor. Então essa postura de diálogo e de presença, Fábio, é muito importante para a gente dialogar, mas principalmente escutar todo mundo. Né? O Político tem que escutar mais, entender as demandas para representar melhor o cidadão. Entendi, porque é isso exatamente que você falou. A gente tem uma, uma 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 parte que escuta um rapaz falando aí companheiro, o outro que faz arminha com a mão e fala Ei, vamos matar bandido, uhum. né? tá ok? E aí a gente vê um, uma liderança do novo falando em déficit tributário. Então, é... Você vê que Exatamente. aqui a gente pode falar em déficit tributário, mas você vê que isso nem saiu da minha boca ainda. Sim, porque a sim, gente sim. tem que falar a linguagem simples, né? Eu vou contar uma coisa rápida. Se eu ir na Faria Lima, aliás, a forma de passar a mensagem também ela tem que se adaptar ao conteúdo, os princípios e os valores, eles são iguais. Claro. E isso são inegociáveis. Mas a forma ela se adapta. Claro. Se a gente ir na GV aqui em cima. A gente pode falar em déficit fiscal, em reforma da previdência, né? o déficit primário, ou a gente pode falar na avaliação de desempenho específico da reforma administrativa. Agora, dependendo do lugar que for, não adianta você falar, não, eu sou do novo, eu economizo o fundo partidário, eu não uso o fundo partidário. Exatamente. Eu economizo isso. o dinheiro do motorista, da previdência, do seguro-saúde, eu corto o assessor. Aí o cara, meu irmão, o que, e que você eu tá falando? falando? <laughs> e a minha vida? Tô como... sem emprego, tô uhum. fudido aqui, você vai resolver minha vida? Como? Hum, preciso comprar uma cesta é? básica. Como é tá que passando fome, irmão. É isso aí. Pode usar, tipo assim, pode usar <laughs> o que você quiser, cara. Resolvendo o meu, né? É isso aí. Uma outra história que eu escutei do governador Anastasia na época, né? Lógico. É, não tô boa contra o governador Zema, que é o craque aqui, uhum. para mim é a maior inspiração, o maior exemplo da boa política no Brasil. Diz que Também acho. o governo da Anastasia parece que um, um cara muito próximo dele me contou. Diz que gostava de botar uma calça jeans e andar pelo estado de Minas com um carro descaracterizado. Parou num posto lá em João Molevade, né, cidade do Marquinho, ou Coromandel, cidade do João Ferreira, os dois estão assistindo, e perguntou pro frentista: Rapaz, como é que tá a educação aí na cidade? Ou oh, tá bom demais! Não conhecia o governador. Bom demais, escola bonitinha, pintado, pintado no muro esses dias, tá 10. E a saúde? O um posto novinho, novinho. Olha, fui lá esses dias que tive um problema, super bem atendido. E a segurança? Olha, não lembro a última vez que teve um assalto aqui na cidade. É o que o povo Ué, quer. Ué, então tá tudo bom. Que, que é que tá ruim? O governo? O governo tá uma merda. <laughs> Mas como assim o governo tá uma merda? Não faz nada para mim. Ou seja, né? A pessoa está preocupada o que, que vai afetar de fato na vida dela, no uhum. emprego, na renda é, é. e é isso que a gente tem que conversar, escutar. Se ficar na internet, no e-mail, só nas redes e não ir para a rua e sentir o povo, aí é isso vai aí. ficar nichado Se mesmo e não vai falar com todo mundo. É isso mesmo, é isso mesmo. É. Porque a ah, eu, eu sempre falo isso nas minhas discussões políticas, eu gosto muito de política, além do futebol, né? É, o povo, eu, a gente sempre tem que pensar no cidadão médio, não é? Ah, o Wagner quer ser diretor de uma, uma uhum. multinacional, o Poit quer ser presidente da república, não, o cidadão médio ele quer uma escolinha, um hospital legal. E que ele possa sair na rua sem o, o filho dele jogar uma bola na rua sem tomar um, um assalto. Então, é, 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 é isso que o, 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 o cidadão médio quer e o pessoal fica é, prometendo mundos e fundos Sim. e isso acaba não acontecendo porque a, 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 o, o cara não quer essas coisas. Ele não quer ser. Na média, ninguém quer ser. O cara quer um trampo para pagar é um... as contas é. dele, pagar os boletos e. Tocar a vida. E tocar a vida. E, tocar a vida. É. É. E, é. Tocar... e ainda acho que tem muita gente que espera muita coisa mesmo do governo. Que o governo resolva muito os problemas da própria pessoa. E fica esperando. Mas isso também. foi o que o governo a é. história recente brasileira fez Nossa, com a população. É. Em vez de devolver o poder para o povo, em vez de. Emancipar. O que é emancipar? Libertar o povo. É. Rapaz, tá aqui, ó. Tá aqui, você vai tocar sua vida agora. Educação de qualidade? Ah, não. Parar com tanta burocracia. Parece que até dá educação péssima para ficar dependendo do governo. Burocracia para montar a empresa. E aí depois vai chegando perto da eleição. Quem não tá acostumado a ver isso? É bolsa gás, é. bolsa empreendedor, bolsa isso, bolsa aquilo. Atitudes populistas né? para depois é, ser eleito. E aí, manter o povo na miséria, sempre dependendo do governo. A gente tem que mudar isso. Tirar o poder do governo, tirar o poder de Brasília e dar para a população. Foi para isso que eu fui para Brasília. Uhum. É mais Brasil, menos é Brasília. Mais Brasília. Chega! É, mas o, o, o povo não quer isso. Tanto que tem gente, teve até uma, uma pessoa que morreu de fome de sede indo para Estados Unidos, que é, é o país mais uhum. liberal uhum. do mundo. Uhum. Então, o povo não quer assistencialismo eles querem condições para poder tocar Quais, a é, vida. Ontem, ontem à noite, Muito hoje triste. cedo, uma senhora, né, uma enfermeira lá é, de é. Né, Porto Velho, alguma alto, uma cidade lá de, é. de Rondônia, acabou uhum. tá morrendo no deserto, lutando por liberdade, para sair das amarras desse estado brasileiro. É isso mesmo. E Poit, é, agora é, trazendo um pouco você aí na, você está em, em, em pré-campanha, vamos dizer assim. Para o governo do estado de São Paulo. É, fala um pouco para a gente aí dos seus projetos, o que você o que você é, almeja aí para São Paulo e eu queria que é, você relacionasse isso um pouquinho aí. É, a gente passou uma situação super nova aí, que foi a pandemia, ninguém sabia como lidar, mas todo mundo sabia dar porrada no presidente e. É, aliviar para os governadores, na minha opinião. O que você acha do que o Dória fez? Como que ele tocou isso? Como o Bolsonaro tocou, que na minha opinião dos dois estão errados, mas eu acho que a, a, a carregaram mais na tinta para o presidente. O que, que você acha disso? Perfeito. Aliás, vale uma complementação. Carregou na tinta para o presidente, para o governador, para quem for. Mas e o trabalho? Deputado federal, deputado estadual tem que entregar alguma coisa. Não é só ficar escolhendo um para bater não, que é o que eu falo. Não é escolher um para bater para ganhar popularidade, para Tá bom, mas vai fazer o quê, meu irmão? Cadê o resultado? Então, para falar do que eu vou fazer no estado de São Paulo, eu vou falar do que eu fiz no mandato. Sim. Aonde critiquei duramente sim o presidente da República, me manifestei a favor da abertura do processo de impeachment, porque quem não deve não teme, tem que se explicar e nunca se explicou. É requerimento de informação, é tudo e não se explica. Me manifestei em relação ao governo estadual que foi bem sim sobre a vacina. Só que hoje mesmo, né, tá lá a minha manifestação a favor de um projeto do Ricardo Melão, que é um baita deputado estadual. Uhum, uhum. Tem que vir aqui, se não é. veio. Já temos tá convidado dele, contato, dele. Tá bom, o Ricardo Melão tem que vir aqui, que é um gigante lutando contra o aumento de PVA. Olha, fui com o Melão lá na porta da Assembleia, no tratoraço. Contra o aumento do CMS. Como é que pode o governo do Estado de São Paulo, ah, em plena pandemia, com 26 secretarias de Estado, em vez de reduzir secretaria, privatizar, cortar custo, não? Aumenta o imposto de CMS. Ah, mas retirou subsídio, retirou incentivo. É a forma de falar, né? Mas na ponta aumentou o imposto. Pô, poxa, mas você não é liberal, não tem que retirar? Tudo bem, mas no meio da pandemia que você vai retirar? Aí não é hora, né? Enquanto, Pô, não tem outras fontes se você ter recurso? Tenha santa paciência. Então, esses posicionamentos nossos são coerentes. E eu acho sim que tem gente, a, a, pela conveniência, escolhe um para atacar. Mas pessoal, mais do que atacar um ou outro, tem que entregar resultado. Eu não vim para a política para dar nome de rua, para dar o nome de ponte, para dar o nome de praça, ou para ficar tuitando e brigando. Eu vim na política para trabalhar e dar resultado para o povo para provar o marco legal das startups, conectividade rural e nas escolas, governo digital, telemedicina, mobilidade urbana, regularização fundiária urbana. É para isso que eu quero um deputado que fiscalize e dá resultado, né? Que é o que o governo do Romeu Zema faz quando perguntam para ele, ah, mas é o João Dória, o Bolsonaro, uhum, uhum. tal. Ele olha, eu fui eleito para governar Minas Gerais. Puta, ele... Não é? Deixa eu dar minha opinião sobre ele. Eu acho Por ele. Por favor. Eu, eu, acho, eu acho ele alto. o cara assim fudido né para falar o português claro e por que que o novo não coloca ele para ser candidato é. a presidente cara olha eu vou te dizer se ele quisesse ainda acho que ele teria espaço e poderia ter sido já mas ele mesmo entendeu que é importante dar uma continuidade uhum. tem projetos para ele continuar fazendo tá Gerais. Mas... tá muito anos bem é pouco na é, real, né e vai ser vai para reeleição lá e aí presidente de 2026 uhum. pode ser já não o meu apoio aqui para <laughs> presidente 2026 eu também, eu eu também. Eu então eu pronto inteiro. vai ser reeleito governador nós vamos fazer de tudo para o Zema ganhar lá é um craque então gente vão parar de ficar só nesse brigueiro né qual que eu critico qual que é o meme que eu vou fazer como é que eu vou bater que vai circular mais vão trabalhar vão dar resultado mas que que eu vejo eu, eu fico muito feliz de ver um cara como você querendo alcançando um espaço maior, vai pra governo e tal. Mas fico triste, porque é um puta deputado e é um a menos. Por quê? Você imagina lá, o Bolsonaro põe um projeto, ou o Lula põe um projeto, e quem é contra, o projeto pode ser bom. Não, não quero passar. Por quê? Se for bom e o cara fizer um puta governo, ele vai continuar. E o outro não entra. Mas pensa assim, não. Se eu não sair agora, não, eu, eu, eu vou ter que também. sair alguma é, hora. É, Inclusive, no também. novo, é só uma reeleição. Sim. Eu, particularmente, ah. tenho um princípio do professor Modesto Carvalhosa, Sim. Né? entre outras coisas legais que a gente pode falar aqui, ele tem um livro que é da cleptocracia, PT, né cleptocracia para a democracia. O manual né? de uma reforma política. E ele fala, ele é contra a reeleição. Ele acha que o mandato tem que ser estendido para cinco anos, ele é contra a reeleição. Uhum. Tem uma outra coisa que eu aprendi na minha vida privada, a diferença de um bom líder para um ótimo líder. Sabem qual que é ou não? Pode falar. Um bom líder ele bate meta, ele bate meta com a equipe, não é só ele. Ele tem um time bom atrás dele e ele não pega atalho, para nada de jeitinho. Um ótimo líder bate meta com a equipe, não pega atalho e forma sucessor. Um bom líder, um ótimo líder, tem que formar sucessor, uhum, tem que passar o bastão. Uhum, é. E aí são dois anos e meio, quase três de mandato. A gente conseguiu aprovar, sancionar e já está valendo o marco legal das startups. um golaço. Aumentar a segurança jurídica para quem quer captar dinheiro. Sim, sim. É, traduzindo, você quer montar seu negócio. Não precisa ser negócio de aplicativo, não, tecnologia. Não, uhum. Mas você quer montar seu negócio. Seja sua loja, sua, seu estúdio aqui de, de câmera, sua padaria, sua oficina, sua lanchonete, seu salão quer captar dinheiro pô vai pegar dinheiro no banco pegar dinheiro com um amigo emprestado agora esse amigo pode emprestar com mais segurança jurídica sem tanto risco isso é muito legal isso para startup é uma revolução né a gente diminuiu a burocracia pode agora digitalizar vários documentos uhum, para abrir uhum. seu negócio claro. isso é resultado na compras públicas hoje para você fornecer para o governo é a tal da lei tem gente que fala muito rápido né é uma lei que chama lei 866 mas não é, é 8666. É os 3, 6. É a lei do capeta. Essa é do Capeta. É a lei não é do é, brabo capeta. Mesmo, então. é só as empresas amigos do rei que cumprem todos os requisitos. Uhum. Agora a empresa de inovação vai poder fornecer. Golaço, conectividade, tinha um dinheirão parado aí. A gente pegou esse dinheiro, botou critério, botou um comitê de gestor. Foi sancionado. O projeto nosso também está valendo. Pegar esse dinheiro, botar internet nas escolas pelo Brasil, uhum. em áreas rurais isoladas em cooperativas, telemedicina durante a pandemia, projeto aí eu fui coautor, trabalhei duro para aprovar como presidente da frente digital da Adriana Aventura. Pô, no meio da pandemia, a telemedicina tem que funcionar. Ah, Governo né? Digital, Gov.br, onde eu fui coautor. Regularização fundiária e urbana, aliás tem um livro, Mistérios do Capital, o Hernando de Soto foi candidato à presidência lá no Peru. Uhum. Gente, em vez de você construir um prédio e dar o um apartamento para aquele cara que tá sem moradia né, em área de proteção de risco, área de preservação está uhum. saindo, você vai em área que não tem risco, regulariza o imóvel do cara, papel passado, aí o cara tem escritura agora da casa, é mais barato de construir uma casa nova, abre conta em banco, toma empréstimo, sabe? passa a existir, projeto nosso que foi aprovado, né, para permitir PPP nisso, então é resultado gente, Vamos parar de ficar achando que Xingar um, xingar o outro, sabe? Eu consegui. Ó, oh, um monte de gente que foi eleita em 2018. Dei nada, né? Não. Foram na cola do presidente aí. Não foi nada. Dei, nada. Dei nada. Só bagunça, só piada, né? O pior que tá, não fica. Ó, oh, eu é, voltei o... e tal. O... Pô gente, E para ainda com nos isso. projetinhos vota contra aqueles bagulho que prometeu durante a campanha. Exato, e atrapalha tudo. É. Às vezes não sabe nem o que tá voltando. Mas gosta de polemizar, gosta de fazer vídeo, inventar a coisa. Com certeza, e o né? povo aqui sem emprego, sem vacina, sem educação. Né? Esses deputados não dão um resultado e gastam um dinheirão. A gente mais econômico, mais transparente e dá resultado para o povo. É isso aí. E Ripoite, a... Na sua campanha de, 2000, de 2018, você sempre se mostrou um defensor ferrenho de São Paulo, tá? Você acha que a gente é prejudicado pela União na volta da grana que a gente manda para lá e o retorno é ínfimo? O que, que você, que você Cara, acha? Cara, total. Essa é uma das outras coisas que tá lá no professor Modesto Carvalhosa. Tem um nome diferente para isso aí, que é o Pacto Federativo, uhum, né? O uhum. que são as federações, os estados e aí tem o dinheiro, né? Todo mundo paga imposto aqui em São Paulo, seja na cidade, no estado. Para onde que vai o nosso dinheiro? Aliás, não existe dinheiro público, existe dinheiro do pagador é, de impostos. Não, é? não, não, tem Tátia, não tem almoço não tem, grande não tem nada. Não tem, não tem. Você paga imposto, esse dinheiro sai aqui da cidade, paga um pedágio ali no, no Palácio dos Bandeirantes, fica um pouquinho no estado e a maioria vai tudo para Brasília. Tem uma conta aí fácil aí que todo mundo fala também, para arredondar. 500 bilhões de reais por ano vai para Brasília, do estado de São Paulo. E volta 50 bilhões de reais. Não é possível. Ou seja, né? a cada 10 reais que vai, volta 1 um real. Os caras ficam com 9, nosso. Essa é a conta, é né? Aí, é de 500 para 50. É o fim da picada. Mas pera lá, deixa eu ver se eu entendi. As empresas que estão aqui em São Paulo. Os funcionários moram aqui em São Paulo. Trabalha, compra, estuda, paga tudo aqui em São Paulo. E o dinheiro que tem que retornar em forma de serviço público, saúde, segurança, educação, fica em Brasília. Mas o cara precisa botar a criança numa escola. Bota escola onde? Lá em Brasília? Aqui em São Paulo, onde ele mora? Precisa de segurança aqui em São Paulo? Vai no posto de saúde, quando dá um problema aqui em São Paulo. Só que o dinheiro está lá. A gente precisa inverter a lógica. O dinheiro não pode sair daqui. Né? Porque, porque o dinheiro voltar depende de deputado que traz emenda parlamentar é isso, é isso. e ele vai trazer só para os amigos dele. Depende do governador estar tá bem com o presidente e já viu. né São Paulo sofreu demais na pandemia. Uhum. E eu, como coordenador da bancada, liderei a bancada federal inteira 70 deputados e treinadores por dois anos três senadores por dois anos. São Paulo, durante a pandemia, sofreu muito. O presidente não mandava recurso, tá com birrinha do Dória. Aí o Dória não ajuda também, enfrenta o presidente da maneira dele, acaba tudo. Eu tinha que atravessar a Rua do Congresso, lá no Ministério da Saúde, falar com os técnicos, falar o seguinte: meu, deixa esses caras brigar e se matar lá, mas não vão prejudicar o povo. Daí os kits de intubação aí, vão mandar para São Paulo, bicho. Olha a situação. Se reformar o Pacto Federativo, o dinheiro nem sai daqui, não precisa depender de interesses né, não republicanos e de corruptos vagabundos, que às vezes vai ficar querendo fazer troca para devolver nosso dinheiro. De, desculpa a minha falta de conhecimento e ignorância, mas esse, esse dinheiro que é enviado para lá, ele é usado para quê? Porque a gente sabe também que tem muitos estados aí que são bem mais pobres do que São Paulo e que precisa de, de mais ajuda. É, né? por exemplo, se a gente é claro que o São Paulo vai mandar muito mais que o Acre, uhum. é, mas o Acre então vai Acabar? É é, é, é isso que eu queria perguntar. Ou vamos fazer um é. 90 é. 10 aí. Bom, é lógico que mandar 500 e voltar 50 não está certo, né? Não. A gente tem que mudar uh -huh. essa proporção. Claro, claro. Numa discussão, se a gente. Vamos fazer um exemplo, nós vamos lutar por São Paulo aqui, fim de papo. né Numa discussão, nós vamos sentar na mesa e vamos discutir quais são as a, a, os poréns aí do Brasil. Né? Sempre tem, tá, tem um fundo de desenvolvimento do Nordeste ou do sertão onde não tem água uhum. aí nós vamos discutir as especificidades do nosso país porque eu concordo com vocês não adianta a gente só falar ó, o que é de São Paulo fica para São Paulo e fim de papo não eu concordo né? com você que é. eu preciso te provocar porque você é, não fica é não exatamente mas eu não concordo a gente vai ficar só concordando. Cara, eu concordo com isso só que a mesma coisa pô eu sou liberal né participo do IFL um abraço para a turma do Estudo de Formação de Líderes Agora, se eu pegar o que está escrito no, no A Lei, né? As seis lições do Misses. Então tudo que o Bastial, o Friedman, o Hayek, essa turma fala, né? são autores aí liberais. Uhum. E aplicar na realidade brasileira, né, 100% não vai funcionar, cara. Claro. Existe uma distância entre o que está no livro e a sim. realidade. O que a gente precisa é percorrendo essa distância, fazendo essa Tentar transição mais próximo. Para chegar o mais próximo possível. Dado esse discurso todo aqui, bom, o que produz em São Paulo tem que voltar para São Paulo e fim de papo. O que produz no Acre tem que voltar para o Acre. Concorda que aqui tem, aqui tem mais pessoas. Então é. aqui, naturalmente, vai ter que vir mais dinheiro uhum, para fornecer. Uhum. O Acre tem menos. Ah, mas, pô, tem alguma disparidade? Vamos sentar na mesa e vamos discutir. Ficar do jeito que tá não é dá, que não, não pode dá. ficar. Realmente. É. Porque o cara pode estar tá mandando um dinheiro desnecessário para o Acre, por ter menos gente. E tá faltando aqui em São Paulo que produz muito mais. É eu muito fico, complicado. Vou dar um exemplo. Como coordenador da bancada paulista, toda bancada de deputados, deputado, além das emendas individuais, um deputado tem um dinheiro que manda para o Estado. E ele fica fazendo as trocas dele. Eu recebi o um reconhecimento do mais transparente da história porque eu botei critérios técnicos, processo seletivo. Mas a bancada do Estado tem mais um dinheiro: 250 milhões de reais por ano. Poit! Mas qual que é o valor para São Paulo e o valor, com todo respeito, para Roraima? É o mesmo? Você tá de brincadeira. Não pode ser. 250 milhões de reais de emenda de bancada para São Paulo, 250 milhões de reais de emenda de bancada para Roraima? Sim, eu fui coordenador de São Paulo e eu vi isso acontecer. São Paulo, eu precisei reunir os 70 deputados de Alindo Shinagra, Orlando Silva, Ivan Valente, a Eduardo Bolsonaro, Carla Zambelli passando por Tiririca, Joyce, Frota... Foi fácil, então. E consegui <laughs> o consenso... Foi um exercício de diálogo <laughs> da minha vida. Depois, depois me lembra de falar o da entrevista do, do Amoedo no Pânico. Foi é maravilhoso. E consegui o consenso, Wagner, para mandar as emendas juntos, porque se quisesse dividir para cada um, ia dar um rolo. Lá em Roraima, sabe como é que eles fazem? Pega 250, vamos arredondar para 240. São oito deputados, 30 milhões, cada um faz o que vocês quiser. Mas a população se lasca. E não é igual. Né? que é um outro dado, gente? Um deputado de São Paulo, se você pegar o número de eleitores, né? Mais ou menos 500 mil eleitores ele representa. Né? 70 deputados uhum, vezes uhum. É, é, o número de. Habitantes. Não, de 21, 21 milhões de votos válidos, dividido por. Vai chegar nessa conta, tá? Ó, pra gente não alongar aqui. Mas representa 500 mil eleitores. Né? É isso mesmo. 7 vezes 5 dá 35, 35 milhões. milhões. A gente tem hum. 40 milhões de paulistas aqui. 40 e poucos uhum. milhões. Um deputado de Roraima representa 50 mil. Oh, até o número de deputados está errado. É, o, um o seria interessante que o dinheiro não saísse daqui e que esse, e não houvesse pacto federativo. Os governadores negociassem entre si. O o Dória tem 500 milhões. E o rapaz do... Nem sei, desculpa, agora, quem é o governador do, Não, do, do pode Acre. Mas... Zema. É, é, o Zema tem, tem, sei lá, 25. Então, se o Zema quer que o, algum dinheiro, algum investimento de São Paulo, ele que viesse aqui propôs-se alguma coisa interessante que traria algum retorno para São Paulo, entendeu? Eles negociassem entre eles, porque vai para Brasília, meu entendimento e o meu sentimento é esse. O dinheiro vai lá para o governo federal. Ele vai mandar para onde de forma estratégica, não atendendo o povo, atendendo os interesses dele. Sabão onde ele vai mandar, cara, pro deputado que vai votar a favor do projeto dele. Né? Uhum. E aí ele vai dar um dinheirão a mais pro presidente da câmara e ele, por sinal, vai votar para onde ele precisa formar base. É assim que esses caras fazem política. É a tal da governabilidade não mas precisa da governabilidade cara, esse é o tal do sistema presidencialismo de coalizão que tá falido que o, o, o cara governa com emenda né mandando dinheiro e cargo e esse governo que tá aí que prometeu que não ia fazer nada disso foi o que mais fez fez mais que o Temer e mais que a Dilma é dinheiro para dar com pau e aí os caras mandam trator superfaturado Manda as transferências especiais, foi algo que eu representei no TCU. O que é transferência especial, pô? É dinheiro sem carimbo. Você não sabe nem para onde foi. É, uma, é o Pix, Pix orçamentário. <laughs> o Bolsonaro faz um Pix, cai na conta do prefeito lá de Caetité e Guarambi, na Bahia, por exemplo, e acabou. Ele não precisa prestar contas com que gastou o dinheiro. O nosso dinheiro. Mas aí, nesse caso, então, como fazer. Tem um presidente do novo. Como fazer um deputado do PSOL do PT votar num projeto não Deixa eu só pegar esse gancho porque tem uma entrevista do Amoedo no pânico e o Amoedo que eu falei, putz, na verdade a hora que eu escutei isso eu falei, desculpa, mas eu achei irrisível Ele falou: "Não, porque o presidente Bolsonaro não sabe articular". Para mim o Bolsonaro o primeiro ano ele jogou as coisas no congresso, não conversou com ninguém, não deu certo no segundo ano, ele foi partiu pro Centrão e agora tá, liberou abriu a, a porteira, a porteira lá, é, como abriu, falou abriu o cofre né? e foi passando boia boiada mas aí o Zema falou não a solução é a seguinte o, o presidente tem capital político pelo menos no começo então ele pode sentar com a eu não sei se, se ele se ele usou os nomes Zema mas João, João. o João Moeda o, o aí ele falou não você tem que sentar com a Jandira Fegali você precisa sentar com a Glaise Hoffmann Cara, e aí? explicar que tem que fazer direito. Eu não vejo essas pessoas é, querendo é difícil, fazer as coisas de desculpa. Não, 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 não tem como. Por mais que você vejo. fale e explique que o negócio é certo, ele vai votar contra Pode porque você bom, é de direita e ele é de esquerda. Na como minha fazer? Opinião. Cara, não é bem assim. Não é bem assim. E o mandato nosso é a prova de que é possível. Né? Eu já mandei o um livro para a editora. Vou fazer as últimas revisões aí. Se Deus quiser... No mês do ano que vem a gente vai eu vou contar essas histórias. legal. Como é que eu aprovei o marco legal das startups por unanimidade? Como é que eu negociei no meio do plenário com o Alceu Moreira, presidente da Frente Parlamentar do Agro, e com a Jandira Fegal e a Erica Cocá e a Maria do Rosário do outro lado? Meu Jesus. Como? É, Cara, então... a primeira coisa para você é, é, entrar numa discussão dessa, a primeira é saber escutar. Ah. Ela pode falar. Mas elas como... estão é, dispostas a isso? Não, não, mas se você tiver, já é um meio já ajuda né? ah, é verdade, é, Porque é. de repente elas vão falar um monte de coisa que você não concorda. Se você reagir mal ou com agressividade na fala, acabou. Ou se você escutar, mas já pensando no que você vai falar, você não está escutando. Uhum, sim. Escutar já é um sinal de respeito. Claro. Como o líder da bancada, nunca um deputado de primeiro andado foi líder de uma bancada federal. Eu fui líder da maior bancada. Porque eu escutei. Alindo Chinaglia, Padilha, Zaratini, Vicentinho da Cuti, Nilto Tato, Orlando, escutei. Cara, escutar não faz mal para ninguém, não. Posso uhum. discordar de tudo e fazer o contrário, mas eu escutei com respeito, sem atacar a pessoa. Isso é meio caminho andado. A outra coisa, e aí você alivia. Né? A outra coisa são gestos. O que é gesto? Né? Distensiona. Distensiona. Boa. O que são gestos? Quando eu cheguei lá, isso é simbólico, isso vai estar no livro também. Primeiro café da manhã da bancada do novo com o presidente da república. Eu cheguei, presidente Bolsonaro. O senhor agora é presidente da república. O senhor não é mais candidato. Então, não precisa ficar nessa Acabou tensão, teoria da conspiração. Acabou, já ganhou, cara. Você é presidente da esquerda, da direita, todo mundo. Então, vamos embora, vamos dialogar. Aquele dia foi simbólico. Ele levantou da cadeira. Não sei quem lembra disso. Falando, então nós vamos lá pro Congresso agora, então, tá tendo uma sessão em homenagem ao Carlos da Nóbrega na época, ele gostava. Vamos lá, a turma do novo, vai junto. Aí o cara presente, não dá, não cabe na comitiva, nós vamos a pé. Desceu é as escadas. É. A gente desceu dele, é. as escadas, atravessou a rua a pé. Tem foto, tem registro desse dia, num símbolo de diálogo. Eu falei, cara, genial. É. Verdade humildemente, né? Eu, aí eu contei para o Temer naquela época lá, e ele pegou, agora fez igual a gente, né? Mandou a carta, <laughs> brincando aqui. Mas é, esse é um gesto que motivou, só que o presidente esquece no outro dia. Aí o que, que é gesto? Que eu quero dizer também, gente, desde um, um político experiente me contou isso, eu vou usar o exemplo do presidente Temer aqui, né? É o que eu escutei. Na política tem duas formas de você ter governabilidade. Uma é com gesto, tratando bem as pessoas, pelo menos com respeito. A outra é com dinheiro e cargo, né? Emenda e cargo. Disse que um deputado ia, o presidente Temer em audiência. E o presidente Temer recebia olhando no olho. É, né? algo que meu pai sempre ensinou para mim desde moleque, filho, todo mundo que você encontrar, aperto de mão firme, um sorriso olho. no rosto e olho no olho. O presidente Temer é assim sem olhar no relógio com pressa, sem prestar atenção em outra coisa, o deputado saia de lá se sentindo a última bolacha do pacote, sem levar um puto de emenda ou de cargo. O presidente Bolsonaro, paz difícil, ele dá uma atenção para você genuína, quando você está falando em algum evento no Palácio, olhando outra coisa, falando com alguém, olhando o celular. É mesmo. sabe? Não pisa no Congresso, não dialoga. Ah, mas diálogo que esses deputados falam é que tipo de diálogo? Paz? É um simples. Bom dia, tudo bem? Oh, quando o deputado falar, escuta, ó, o que Esse deputado falou, tá bom. O que, que sobra pro Bolsonaro? Dinheiro e cargo, velho. Não é à toa que para ele conseguir governabilidade, até a Casa Civil ele deu pro Ciro. Montou o ministério pro Centrão. Deu emenda como nunca tinha dado no governo Temer e Dilma junto. Ele, ele vive muito no confronto. É né? só confronto. Cara, sabe, exemplos concretos. Cheguei lá, mapeei todos os deputados da bancada paulista, cruzei no corredor com o Vicentinho, da CUT, né, do PT. Ô Vicentinho, tá bom? Bom, bom. Eu sou Vinícius, eu sou lá de São Bernardo, Vicentinho. Né, porque São Bernardo é o berço, né? Dos do sindicalistas e uhum, tal. Uhum. Arrebentava tudo. Ele, ô, legal, tá bom. Outro dia eu estava lá, ele passou, estava com a esposa dele em algum outro momento. Amor, ele está lá de São Bernardo. Ah, legal. É. Acabou, cara. Vai trazer essa empatia. Não, né, assim... batateiro de São Bernardo. Rapaz, brigas ferrenhas nas comissões, discordamos de tudo. Mas fica algum tipo de gesto. Isso é importante na política. E aí, para concluir, eu fico feliz, porque quando... Né, tenho orgulho de dizer isso. O que eu escuto da Maria do Rosário, da Jandira ou de qualquer outro parlamentar da esquerda. Rapaz, que ele ali é é de direita, mas é legal. Uhum. É liberal, mas tem coração. É do novo, mas eu gosto dele, é bom de conversa. Pô, eu fico todo feliz, fico orgulhoso. É assim que se faz política. É assim que se faz política. A política boa não é só conversar com quem concorda com você. Claro, claro. Política com P maiúsculo é saber conversar com quem discorda de você. Entendi. Eu, por exemplo, a presidente Eu tava pensando Nesse dia é, Não lembro com quem que eu tava falando, mas era um cara de direita Que eu falei, cara você, Dependendo de quem vinha, às vezes eu até voto no Ciro O cara você é louco, não voto na esquerda Não sei o que, eu falei, mas eu posso pensar Ao contrário dele, mas eu posso estar tá errado Nos meus pensamentos em, em tudo que eu acho que é certo e Ele pode estar tá certo, então às vezes Vai que o cara acerta e as coisas começam a dar certo. É, o, o, assim, não voto no Ciro, não voto no PT, não voto nesses caras. Mas debater e, e, e escutar não faz mal a ninguém. A gente pode discordar de tudo. Eu também não queria votar neles, mas né? não sei quem que vai pro segundo turno. E se for o Lula? Aí é, Vamos anular? Rapaz, se, se é Lula é, e Ciro. outro dia me perguntaram assim: Não, mas e se for Lula e Bolsonaro, você tem que escolher. Falei, não É porque queimado ou afogado, cara. Nós vamos ajudar até o fim, ah, mas o, o Frota já disse que se for ele... Rapaz, mas eu não entrego os pontos assim fácil não. E nesse caso eu não entrego, eu vou até o fim. Sou o último a abandonar o navio aí e anulo o voto, coisa que eu nunca pensei em fazer na vida. E nós vamos trabalhar para montar uma candidatura de terceira via forte para estar no segundo turno. Não tem outra alternativa. Então uhum. faz isso, pode. É. Mas não vai me votar no Lula, pela amor de Não anula, porque na Lula vai votar no Lula. Não, no Lula, pelo amor de Deus. Mas deixa isso eu. Aliás, tem gente. Aliás, tem gente, isso é perigoso. Tem gente que vai pra rua né, e fica fora Bolsonaro, não sei o quê. Porra, mas esquece que tem o PT aí, meu irmão. Mas é isso aí. Alô, é Rafael. Nem Lula Alô, Rafael Velardo. Que nem Bolsonaro, é com você. cara. Né, esses dias eu fui lá, tava lá defendendo a reforma administrativa. E tava toda a turma lá dos sindicalistas, da base do funcionalismo público, PC do B, comunista, universidade, o JC, jovem comunista, sei lá, o pau quebrando lá. E fui lá debater com esses caras, porque esses caras estão vivo. Então... Não, o Lula fica ali escondidinho ali não querendo entrar em polêmica. Pô, fica mirando só no Bolsonaro, pelo amor de Deus, gente. Concordo, beleza. Mas e aí? E então, cadê a terceira via? Quem que é? Não tá demorando? para se apresentar e para criar e para vir já e começar esse trampo e realmente se apresentar não sei com quem vai se unir com quem ou se vai ficar todo mundo separado Ará, acho, e aí vai Lula e Bolsonaro acho né? que no, no... tá e outro e dia aí? eu estava conversando com outro político ele falou assim o Poit, não acha que esses caras aí da Terceira Via vai entrar dentro de uma sala vai sair a fumacinha branca né a alusão uhum, à escolha uhum. do uhum. Papa abemos Terceira Via não vai acontecer eles têm que se lançar logo, tem que ter coragem de botar o nome e a população vai indicando né? quem toca o coração, quem tá indo bem. Cara, cadê o Moro? O Moro tem que aparecer logo. Tem que aparecer. É, e já disse, cadê vou me definir lá em novembro, né? Tá falando aí, é o que a gente sabe. Tem que se definir, tem que vir. Esse é um baita nome, cara. Ah, Pô. mas tem rejeição. É? Baita nome. Eduardo Leite. Eduardo né? Leite. É o um nome importante, é um nome que une vai para a disputa das prévias com o governador João Dória, né? Aparentemente o governador parece estar na frente, mas já teve até pesquisa da Eurásia Group aí uma consultoria que disse que o Eduardo Leite ganha. Crava aí, se o Eduardo Leite ganhar as prévias do PSDB é o próximo presidente da República, porque eu acho que todo mundo junto em torno da candidatura do cara. Então tá para acontecer, prévias do uhum, PSDB uhum. 21 de novembro, Moro para se definir, eu acho que o prazo vai ficar apertado, mas é isso, até o final de novembro eu acredito que a gente vai ter um nome forte. O Novo, né? Colocando aí, atraindo o Luiz Felipe Dávila. Né? O Felipe é um craque, sabe? É um cara que entende muito de política. Promoveu o debate recentemente do, do Mandetta, com o Eduardo Leite, mais um. Montou o CLP, que é um centro de lideranças públicas, e vai se filiar no Novo. E a gente, de repente, até pode contar com ele, uhum. né? Como opção para a pré-candidatura à presidência do Novo. Né? para formar, conversar com a terceira via e se for o caso lá na frente a gente topa abrir mão do protagonismo para ajudar alguém mais forte. Era exatamente Boa, putz, isso. É isso aí que a gente... não era exatamente isso que ia falar. Tem que juntar, velho. Mas é... não junta, é isso, porque não a, junta. A, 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 a esquerda e a direita tem uma diferença que é foda para falar o português, claro. A esquerda se junta dentro, do cara. A, a direita é vaidosa, é então, vaidosa mas aonde demais. Mas eu acho que não junta, Fabio? Onde eu acho que a gente tem que fazer conta e essa é a diferença da forma de se atingir o um mesmo objetivo, né? Tem gente que acha que a solução é o impeachment do Bolsonaro, acabou e não tem outra solução. Não dá nem tempo. Não, não dá nem tempo. Não Os caras não vão passar lá no não congresso. Vai, esquece, estão esquece, tudo comprado, gente. Esquece. Pelo amor de Deus, com emenda e com cargo, esquece. esquece. Ah, mas a terceira via não tem voto. Qual que é a conta? Nem Lula, nem Bolsonaro. Ciro não vai abrir mão de nada, para mim é nem Ciro é. também. João Dória não vai abrir mão do protagonismo se uhum. ele ganhar as prévias do PSDB. Aí ah, tem que juntar o resto, velho. O resto junta. Eduardo Leite, Moro, Mandetta, Simone Tebet, Alessandro Vieira, Luiz Felipe D'Ávila aqui uhum. no novo. Junta toda essa renca. Mas por que não juntou ainda? Ué, pois é, cara precisa juntar essa rápido. é essa dificuldade e, e o que, e que eu acho que estão isso por causa da vaidade as prévias do PSDB e a definição Defini, do mundo mas... que são os dois nomes mais fortes e eu, eu acho que esse é o cenário para o governo também cara tinha que ter essa união um pouquinho maior pô vai você e o Arthur concorrer contra dois dois caras com, com ideias parecidas liberais e tudo por que não também tentar trocar uma ideia junta vamos para cima e ganha vocês não mas, mas para juntar tem que ter disposição para o diálogo com certeza é, o, o Arthur em vez da gente conversar o, o Arthur botou uma notícia na folha Arthur Duval convoca a Poit para ser seu vice eu, Cara, como assim <risos> irmão? <risos> é, vamos conversar cara é. vamos construir isso junto a gente não oh, seria legal e outra aí os caras ficam batendo no novo batendo na minha... eu falei pelo amor de Deus cara o inimigo é o outro lá velho a gente tem que estar tá é junto. E eu gosto dos caras, respeito os caras. Então, acho que isso passa por uma definição partidária dos caras uhum, que poderiam estar tá tá no, no novo, por exemplo. Também, é. Por que, que não vem para o novo e a gente faz junto? É, aí fica ataque atrás de ataque. Gente, aí. O, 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 o alvo é o outro lado. É, é. é Bolsonaro, é Lula, não é? Entre esse, nós você aqui. já começa na divisão aqui e não vai conseguir mas alcançar, é, mas alcançar, é o alcançar, direito, alcançar. A direita é muito então, vaidosa. Assim, eu velho. sempre à disposição para diálogo e trabalhando e construindo. E estou à disposição, não tem projeto uhum. pessoal aqui não. Aqui é projeto é legal, de país, parabéns. projeto de Estado, projeto coletivo. Se tiver que abrir mão de protagonista, a gente vai abrir. Mas enquanto é, a gente não vê essa definição, não vê gente com diálogo, cara, trabalhando, rodando, fiscalizando. A gente tinha 0,5% em maio, uhum. 0,7% em junho, 1% em julho, 2% em agosto. Eu falo, se continuar nessa taxa de crescimento, a de ganha a eleição, é ia ser legal Boa. <laughs> vamos é, trabalhar é. vamos embora é porque eu não sei se vocês. o relacionamento de vocês dois e tal mas eu digo pelas ideias pelo por ser liberal é, muita e tudo. ideia bate o Arthur é, então é um cara, é um cara aguerrido tal só que eu, eu falo o seguinte não dá para ter também um time de futebol primeiro né a gente tem que saber dividir uma hora é um uma hora é outro claro. pensa o um jogador de futebol no Corinthians família não vai longe tem que passar a bola. Não sabe? dá para ter só Neymar, né? É, o Moro um faz o gol. E outra coisa, não dá para ter só atacante. Tem que ter o meio de campo, tem que ter o cara que conversa, tem que ter o ponta direito, ponta esquerda. Não dá para ser da mesma forma, sempre só do jeito que você quer. Uhum. A gente tem que estar disposto a ceder de tem, vez em quando. Né? Tomara que dê certo aqui, mas, cara, eu tô muito confiante aqui no estado de São Paulo, né? Pra quem saiu do zero lá atrás, a gente conseguiu fazer os mais de 200 mil votos não participava de nenhum movimento. Montei uma página do Facebook em dezembro de 2016 do zero e comecei ralando, fazendo vídeo, rodando estado, grupos de voluntários no estado inteiro. Essa pré-candidatura que foi confirmada pelo novo só no começo de agosto. E a hora que foi confirmada, a gente bateu 2%. Então, poxa, uhum. tem muita chance. Eu falo que é igual a prateleira do supermercado, o cara precisa ver que a gente está na prateleira, o que ele vê e compra. Sim, a gente tem que, tem que, que estar na prateleira, né? Tem, tem que chance. botar os distribuidores para o Estado Mas é isso, é isso que é. a gente... Porque a gente não é conhecido ainda. Foi o começo da nossa conversa, que é a aproximação do uhum. novo efetivamente Entendi. com o povo. Porque nós temos um cara que faz a arminha com a mão, uhum. de um lado, e tem outro cara que fala errado e que isso não é demérito nenhum, dadas as condições do nosso país. Mas um cara que fala com o povo. Então, o novo, que é a nossa, a nossa ideia, né? E, na nossa opinião, deveria se aproximar mais do povo. E o pessoal do MBL ficou meio chateado o pessoal do novo por causa das eleições. das manifestações do <laughs> dia 12. Que, na minha opinião, foi uma cagada total, aquilo lá. Também achei. Juntar. Ou não, o João Moedo subir numa bancada com uma bandeira, uma foto da força sindical atrás. Isso é, isso é, é um tiro de canhão no pé, cara. Entendeu? Não pode se juntar com o Ciro, uma bandeira do Lula, um pichuleco do Bolsonaro abraçado no Lula. Tudo bem, é, é, tentaram fazer para dar um, um volume, mas é, na minha opinião foi uma, foi uma coisa assim que, meu Deus do céu, eu vi aquilo e não é possível que tanta gente goste. O Arthur teve aqui há três programas atrás, é um cara que a gente respeita e gosta muito, como você, mas eu acho que foi um tiro no pé do tamanho do mundo. Vocês fazem essa meia-culpa? O que vocês acham desse dia 12? O que... Como, como que vocês viram isso? Como é que repercutiu? Cara, pra você tem uma ideia? Eu não cheguei nem perto da onde estava essa essa parte da manifestação. Porque os caras não querem diálogo. Os caras, ah, pô, você é pré-candidato também, então não passa nem perto. Os caras foram para Brasília e a gente, poxa, ligamos para eles. Olha, vocês vão estar tá aí fazendo uma manifestação que vem para rua lá em Brasília na época para uhum. falar. Do processo de impeachment, não, não tem diálogo. Então, esse negócio de querer tudo do seu jeito, sabe? Querer fazer da sua forma, não aceitar quem você acha que é seu concorrente. Gente, a gente não é concorrente. A gente pode fazer junto. Claro. Fui lá no dia 12, onde estava o grupo do Partido Novo, No Vem Pra Rua, No Livres, longe. Dessa é, dessa manifestação, até porque a gente parece que não é bem-vindo. E o Vem pra rua. Entendeu? É, inclusive, o pessoal diz, ah, né? Que o que o MBL pediu pra tirar. Porque tinha um pichuleco lá do Exato. Vem pra Rua do é, é esse, Bolsonaro esse é e do cara, Lula. Até isso, os caras arrumaram E Os caras pediram cara, pra tirar. E o Vem pra rua falou, não. Do seu jeito, cara. Pelo amor de Deus. Por quê? Porque o pichuleco do Vem pra Rua tinha os dois. Mas não era pra ter o Lula, era só o Bolsonaro. Pelo Mas amor Mas começou de Deus, assim, Lula, nem Lula, né? nem Bolsonaro. É, mudou. E você é culpa desculpa, eu não vou misturar com o Ciro, não vou misturar com o sindicalista. Pelo Madão. amor de Deus. Então, cara. assim, isso pra mim foi um erro. Um erro. Aí, o que, que os caras fazem? Os caras xingam, os caras brigam com o vem pra rua, brigam com o novo, vem... Puta, eu vi cada vídeo aí dos caras falando de mim. Obrigaram com Inventa você, né? mentira. Diz que eu postei foto e apaguei. Eu nem postei foto. Não você postei abagou, porque é eu verdade. não concordei do jeito que tava é. sendo. Eu vi isso aí. Então não apaguei nada. Para quem tá vendo aí, eu não Os postei. Vídeos, Como é que eu vou apagar o que eu não postei? Entendeu? Bota a prova que eu postei para falar que eu apaguei. Para com isso, gente. A gente tem que trabalhar e unir esse Brasil em torno de uma terceira via. Uhum e parar de brigar para ver quem é que vai ser que vai cortar a faixa. Foi assim que deu certo no movimento que os próprios jovens vêm para a rua, MBL todo mundo fez lá na época. Vai tirar Dilma. Do impeachment da Dilma. Então. É assim que vai dar certo agora para botar uma terceira via. Agora, cada a gente pode divergir na forma. Mas pô, não pode ficar brigando aqui. Imagina um time que fica brigando se o Corinthians começar a bater boca lá no não, joga, é, não, não vai fazer gol e vai tomar a goleada do Palmeiras, pô. Ainda bem que esse final Deus semana, te ouça, foi. <laughs> não teve isso. Deus, foi, Deus só, te ouça, Leirinho, Renato Alonso, William, Roger Guedes, Giuliano. É tava entrosado. <laughs> Vamos voltar um pouquinho aqui pro estado de São Paulo. Poit, a gente tem as melhores estradas do Brasil. A Bandeirantes. Cara, eu já dirigi em algumas estradas de Alemanha, Itália, Estados Unidos. E a Bandeirantes não deve nada para ninguém. Muito bem. É ótima a estrada. Só. Você ir para Campinas e voltar é 20 conto. Puta, pra, pra Perubi tá 30. Como é Cara, que a gente pra pode Ribeirão. resolver? Vai para Ribeirão Preto. Eu vou para Ribeirão sexta-feira, né? Passar Piracicaba, aliás, já fica anunciado aí. Piracicaba, Leme, Pirassununga, Porto Ferreira e Ribeirão Preto. Vai gastar 70, 80 mango, né? Pra quem sabe. É Como que a gente pode resolver é. isso? Porque assim, a, a, a entrega da empresa é ótima que a gente que é isso para mim se a gente der o correio se a gente der a Petrobras é barato tem que dar para a iniciativa privada porque é muito ruim tudo que não é, é do Estado para mim não funciona o Estado devia cuidar de saúde educação e segurança, segurança pública. e olhe lá e olhe lá tá? é, mas assim a gente também não pode despender de tanta grana para ter um bom serviço. Como você, como governador, você vai acabar cuidando disso também. Qual é a sua ideia? O que você acha sobre isso? Cara, primeiro, né? Tudo que é minha primeira atitude, né? Eu já fiz reestruturação de empresa. Então, você pega uma empresa que está quebrada, uma empresa que tem gasto excessivo, que é ineficiente, senta lá. Primeira coisa, revisa todos os contratos. Tá tudo sendo respeitado aqui? contratos de fornecedores, licitações, concessões, tudo sendo respeitado, tem segurança jurídica no contrato que tem que ser respeitado. Uhum. Agora, o cara está cumprindo com o que a gente combinou? Porque se não tiver cumprindo, o povo não pode ser penalizado. O contrato tem que ser respeitado. Essa é a primeira coisa, além de reduzir secretarias, né? Parentes. São Paulo tem 26 secretarias de estado. Minas tem 12, se eu não me engano, 13. Olha o tamanho que é Minas Gerais. Romeu Zema reduziu tudo, desburocratizou. Minas Gerais é o estado que mais, na correlação não é número de secretaria é com geração de emprego, mas com outras medidas do Zema. O estado que mais gerou emprego no Brasil, o estado que mais atrai empresa no Brasil. A gente está elogiando o Zema uhum. aqui, o programa sim, de sim. vocês inteiro. Nas estradas de São Paulo, corrigir daqui para trás algumas coisas é difícil, porque a gente sim. garante segurança jurídica do contrato no Brasil. Daqui para frente dá para fazer muita coisa. Primeiro, estudar melhor os modelos de concessão, colocar o modelo de free flow, algo que a gente lutou e aprovou lá na Câmara dos Deputados. Gente, novamente, eu não vou falar de um sonho ou de algo, olha, que eu acho que dá para fazer. Eu vou falar de um plano de São Paulo com base no que eu já fiz também. Claro. Que é trabalho, que é resultado. Se eu falar de desburocratizar, eu vou falar do startup que a gente fez lá, aprovou e vai fazer em São Paulo. Conectividade no campo, em São Paulo, nas escolas, a gente fez lá e vai fazer aqui. Free flow no pedágio, que é o assunto agora, o uhum. que é o tal do free flow? Né? É o nome em inglês, que é o fluxo livre. No, você não tem a praça de pedágio física. Você vai botar lá quando licenciar o carro alguma coisa do tipo uma lá, tag, um chip, né? uma tag no carro, tipo um sem parar da vida, né? Em outros países já funciona assim, sim, sim. e você paga conforme você roda. Pô, todo mundo que passar naquele pedágio ali descendo pro. pro o litoral, quanto é que tá? Tá 20. 20 tá, 29, acho. 29, 20, 30. 30 20, pegou a enchieta, é 30. É, 30. É, é Indo para uma cidade mais longe, tipo Bertioga, ou descendo na Praia Grande. É, é isso aí. É improporcional, né? Não, Bertioga acho que tem mais um ali, né? Não, não, antes não, do não, Guaru só... ali. Ah não, não, é só na volta. É só na volta, é. É só, um... é só na volta. É trintão. Rapaz, não é justo. A gente pode fazer assim. Bom, quem for até mais longe, paga mais. Quem for mais perto, paga o menos. É assim, Na né? média, vai baratear para todo mundo. A certo. média não vai ser 30 reais, vai baratear. Certo. E a gente pode, por exemplo, que é a reclamação da pipa, né? Piracicaba panorama, essa nova estrada que foi a concessão recorde, o valor recorde de, de outorga do, do governo estadual, agora há pouco, vai ter pedágio em cidadezinhas pequenas que não tinha. Aí o cara, por exemplo, mora em. É, Parapuã, Iacri, vai trabalhar em Oswaldo Cruz, ali no Noroeste Paulista. Uhum, uhum. Pô, o cara sai de uma cidade, roda 10km, paga pedágio, volta, paga pedágio. Não é justo. É, não dá. Com essa modalidade, a gente pode, por exemplo, botar um raio. Ó, se você mora aqui e trabalha lá, cara, você não vai pagar pedágio nesse pequeno trechozinho. Sabe? Ela é mais flexível. E, e, e nem tanto o morador, né, Poetinho? Porque assim, é, o cara que vai pegar bandeirantes ou a bandeira antes, hoje para ir para Cajamar ou para ir para Jundiaí. Ele vai pagar a mesma coisa, tá? São 10 km de diferença, mas vai pagar a mesma coisa. Para o morador, que já é uma carga muito pesada, ok, nós temos que ver. E para o freteiro, cara? Um cara que vai fazer um fretezinho para São Paulo, que vai pegar ali 300 reais e vai deixar 20. Não, Aí, tem aí, um como... lascou, aí lascou, lascou, cara. Lascou. Só que você concorda que a hora que você coloca tecnologia desse tal desse free ter. flow que é o fluxo livre dá para você operar claro, melhor claro. dá para você pelo tag você sabe o que, que quem bota no modelo de concessão uhum. novo agora isso daqui para frente né o que está claro trás, não tá para trás mas não. as concessões vão vencer e a gente precisa renovar Agora, não pode deixar renovar igual o governo é, é renova federal estadual né é, renova antecipadamente né mantém o contrato não, não revisa tarifa né para baixo se for o caso então eu acho que é isso que a gente vai olhar é, dessa forma para pedágio que não é, fra... não é fácil não. Os não. caras para caramba. É é... e a gasolina é forte, agora não. e aí você põe tudo no bolo. Meu deus. Você do tá céu. louco? A gasolina, Poet, é. Te... é culpa do Bolsonaro ou do Dória? Que agora tá essa discussão, né? Que, ah, porque na refinaria é R$ um é vai é? jogar, um vai Fica jogar o outro. Pro outro. Tá. Tem, tem um efeito macroeconômico, sim, tem o um efeito do câmbio, né? A gente depende do preço do petróleo em dólar, e isso atrapalha o câmbio do Brasil desvalorizado, e aí foge um pouco, é, por exemplo, dos dois. Né? Só quando a gente olha aqui em São Paulo, tem ICMS. Como é que nós vamos fazer para enxugar despesas do Estado, reduzir o número de secretaria, enxugar para poder reduzir alguma coisa do ICMS, por exemplo? Porque o governo sabe aumentar ICMS uhum, na crise, uhum. agora reduzir não. E no governo federal? Gente, um pingo de estabilidade para esse país. Se o Bolsonaro acordar e não falar no cercadinho, já ajuda. É fala à noite, cara. Pondera. <laughs> fala com os seus. É, é que também vai receber conselho de quem, né? Só tem doido. Mas. Pondera, pelo menos, antes de <laughs> falar. Mesmo com o conselho dos doidos. Se falar à noite, eu acho que atrapalha menos. Mas não é só doido, cara. Tem uns caras bons lá. Tem a Teresa Cristina, tem a, o Tarcísio. Mas a maioria é doido, mas tem uns caras que ele escuta que não é. Eu acho que seria pior, cara. Eu acho que ele não escuta esses que Ele só escuta. Eu acho que ele não escuta. Mas cara. no começo da. Ele da, não da, escuta. No começo da da, da. da gestão dele, dizem que. Algumas pessoas falavam, Bolsonaro, você precisa ter uma, uma assessoria e tal. Ele falou, não, eu vou falar do é. jeito que eu vou falar porque eu fui eleito assim. Só tá que é o seguinte: 10% de inflação, gasolina acima de 7%, gás a 150 reais, povo voltando a cozinhar com lenha. Esse é o resultado desse jeito de conversar. Gente, vamos lá, né? não vamos extremar que não é o jeito que ele conversa, aumenta o preço de gasolina, não é isso. Só que a estabilidade uhum, do país, a credibilidade. Sim, sim. Né? Quando a gente fala que vai intervir em Petrobras, quando fala que o estrangeiro arranca o dinheiro. Quando o estrangeiro, o gringo, tira dinheiro do Brasil, dólar. ou seja, ele tira dólar do Brasil, fica menos dólar. Quando você tem menos alguma coisa, o preço sobe. Então o dólar sobe. Isso influencia no preço do petróleo, influencia no preço da gasolina para nós aqui. Então, fora a maior concorrência nas refinarias, na né? Petrobras, que não preciso dizer quanto que a gente é a favor de mais concorrência, de privatização, de sair o Estado dali. O Estado não tem que ter, e não é só refinaria, não. O Estado tem refinaria, distribuidora, posso de gasolina. Petrobras tem tudo. Não tem que ter nada. Pô, não tem que ter nada. Nada, zero. E quando o Fábio fala de Estado tem que cuidar da segurança, educação e saúde, educação e saúde, não é que o Estado tem que ser. O médico, o professor, a limpeza uhum, do hospital, uhum. tudo. Pode ser garantir o orçamento. É. Mas fazer tipo de parceria público-privada com dar um serviço de melhor qualidade. É, o serviço de melhor qualidade. Porque eu vejo a galera levantando muita bandeira. Viva o SUS, vivo. Cara, viva, claro, ajuda muita gente, tudo, lógico. Mas primeiro, não é de graça, o cara fala, é de graça, não é de graça, é pago. A gente paga aquilo lá o ano inteiro. E segundo, os profissionais são ótimos e tudo. Cara, mas você vai, e muito lugar é isso cateado. Muito, muito hospital faltando um monte de coisa, faltando básico às vezes até. Né? Então, às vezes eu penso, pô, não é viu? você tinha que ser muito melhor. Mas muito, muito cara, muito não, falta pra não, falta. não falta dinheiro para saúde. Não falta dinheiro para saúde, não falta dinheiro para educação, falta é eficiência, é utilizar o nosso dinheiro da melhor forma, sabe? É profissionalismo, é gestão dos recursos públicos. Se pegar o dinheiro que a gente tem para a saúde e utilizar melhor, comprar medicamentos mais barato, botar mais eficiência no fluxo dos médicos, botar inteligência para um hospital poder falar com o outro, ter uma base de dados só, o cara que vai tomar uma vacina aqui uhum. não vai tomar lá dobrado, uhum. sabe? Faz o exame aqui, o outro já puxa o exame é. de lá. Tem telemedicina, tem conectividade, vai ter uma saúde melhor. E com a, a tecnologia que... que tem hoje não é difícil, né? O né, meu? Estado não sabe fazer isso. Porque o meu zema que fala assim: o, o pato, pega o pato. O pato não nada bem, o pato não voa bem, o pato não, não, <laughs> não cacareja quando bota ovo. O pato melhor. não faz nada bem, é o Estado. Quer é fazer tudo, não é. faz nada bem. É isso mesmo. E o Estado tem que parar de querer fazer tudo. O Estado não tem que cuidar de entregar carta, o Estado não tem que ter. É, empresa de refinaria, distribuição e abastecimento de carro. O Estado não tem que ter a Brasil Vendas S.A., que é para estocar vento, existe? Brasil Vendas S.A. A Emobras, empresa de laboratório. A Ceitec, empresa de chip de boi. A EPL, empresa de planejamento e logística. A fábrica de camisinha ainda está funcionando lá É no a Norte. Nacional Tech, sei é. lá como é que chama, Alguma coisa tex. Meu né? Deus! Que é a é empresa sabe. de camisinha do governo. Quem que vai usar isso aí, rapaz? Não vai, não vai falhar! Vai, vai falhar! Não usa, entendeu? E a empresa de trem-bala, que é a EPL gastou um bilhão de reais no trem-bala da, da Olimpíada. Quem que usou esse trem-bala Rio Deus. de Janeiro, para São Paulo e foi lamentável. Chega, está tem cuidado da saúde, educação, segurança pública, né? E aonde precisa desenvolvimento ali para fazer aquela transição que eu falei que não ia é pegar o livro e implicava. Tem gente que precisa de ajuda para ter igualdade de oportunidade, com começo, meio e fim. O Bolsa Família, uhum. legal. Mas não comemorar somente quem entra, e sim quem sai do Moça é. Família com é isso, as pernas é. próprias. É. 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 Exato. Essa, essa frase eu vou usar, Mara posso? Lógico. Essa é maravilhosa. Gente, a, a gente combinou com o Poit aqui. A gente vai fazer mais duas coisas rapidinho porque uhum. a gente precisa liberar ele. tem outros compromissos. Maravilha. Edu, três perguntas. Depois a gente tem um joguinho de 0 a 10. A gente fala alguns nomes. Se você dá nota de 0 a 10. Vai, Edu, três perguntas. Beleza. Senão a Graça Beleza, vai bater em nós aqui. Vamos para as perguntas. É, o Ramon Velarde Ramon. Se, se não me engano, foi candidato a vereador pelo Novo, né? Bora! É, como a bancada do Novo está trabalhando agora à frente da reforma administrativa com as desistências de parlamentares? Pois é, uma ótima pergunta, Ramon. Porque na hora de falar que vai fazer reforma, na hora de prometer em campanha, né? Os caras promete tudo. Mas na hora de entregar, esse governo entrega. E pior. Os deputados federais base do governo fogem na hora de votar na comissão. Porque enfrentar o sindicalismo do serviço público é brabo, cara. Opa! Pra quem não viu, assiste lá no meu Instagram, Ponte, tá lá a minha discussão lá. Aliás, diálogo lá com os caras, escutando também, lá tá o exercício de escutar. Os deputados bolsonaristas, um tinha avô, outro deu dor de barriga, o cachorro comeu, o celular, sei lá. Sumiram na hora da comissão. O que, que aconteceu? O novo tinha somente uma vaga. Começaram a fazer um catadão, gente, precisa preencher vaga tal. Quem que era o único partido que tinha coragem de entrar na comissão e votar a favor da reforma de massiva? O novo. Uma vaga que a gente tinha, a gente acabou ficando com sete deputados do novo na comissão. Enfrentamos, votamos e aprovamos na comissão. Então, gente, não é só ficar no papinho. É. Tem que ter trabalhar, atitude exemplo e trabalhar, pô. Vamos para a próxima. É, o Caio Buzunas. Poit, você e o Arthur têm pensamentos muito parecidos. Por que não, uniza, não unir as forças em uma chapa para o governo de São Paulo? Você vê que isso é uma coisa recorrente, ah, é? né, cara? Olha, totalmente à disposição para dialogar. Mas para dialogar é conversando, não é. Botando notícia na mídia, um convocando o <laughs> outro pela imprensa. Não tá faz certo. sentido nenhum. Então, Partido Novo aberto para o Arthur também. Por que, que não se filhou no Novo até agora? Né? Para o Kim, sabe? A gente está à disposição. Por que não? É, é, então, no partido que estiver, a gente sentar para conversar qual que é o partido que o Arthur. Vai escutar, até isso, tá à disposição. Eu mas achei vamos sei que ia ser o caminho natural pros dois, sabia? Tá o no foi, novo. né? Eu sempre olha achei que ia ser o caminho natural. Ah, lógico um cara eu gosto do Arthur, cara. Respeito. mas tá. vamos é fazer trabalho. um podcast com os dois aqui. Me inspiro. <laughs> ou a gente sair resolvido ou a gente é, vai não, sair é. na porrada. É. Ó, eu me inspiro em várias a, a forma do Arthur comunicar e tal. Então, sim, sim. super É Bruno é ou não? É o Caio Buzunas. Caio, Caio, super à disposição para conversar. Legal. Tá? E o Arthur falou que volta aqui, né? Dá pra fazer com os dois aí. É, né? vamos lá. É, agora a gente, pessoal, pessoal que tá fazendo pergunta no Instagram, a gente uma, vai tá? ler também, mas se inscreve lá também no canal do YouTube. Quem fez pergunta e a gente não leu, nós vamos encaminhar, encaminhar depois pro Vinícius. A gente tem aqui depois. o contato da professora. À As disposição. Quem quiser também me manda lá no direct do, do Instagram, lá que eu respondo. Rodrigo Murila, <laughs> essa é polêmica. Zema mais Dória, rola? Porra, mas nem a palma, Jesus! O Zema é fazedor, senhor, irmão. Não. O Zema é trabalhador, não entra em polêmica, não entra em intriga. É Zemão da massa. Zema para reeleição em Minas e para presidência em 2026. Se Deus quiser, Boa. esse é monstro. Beleza, vamos para joguinho? Bora, é joguinho, sol, jogo, joguinho. Beleza, que é, que é o seguinte. Um... Pode a gente faz... Algumas. Algumas. A gente fala algumas coisas pra você e você dá uma nota de 0 a 10. E se você quiser justificar, você justifica. Se não quiser, você não justifica. Beleza? Fundão eleitoral. Zero. É, se você quiser justificar, justifica. Se não, não Zero, ajudar. dinheiro público não é para fazer campanha, não, não é, é pra manter partido. Dinheiro público é para saúde, educação <laughs> e segurança. Os partidos que se virem para ter credibilidade e arrecadar dinheiro, pô. Então, mas não pode, né? como assim pegar dinheiro da, da iniciativa privada da pessoa física pode é. pessoa jurídica é, mas não deveria pode. tá então e vamos se sentar, o cara fizer alguma merda ele vamos vai preso. sentar e rediscutir a forma de financiar a campanha não com o nosso dinheiro sem eu pagando não sendo porque, eu porque eu o dinheiro de cada um que tá assistindo e de todo mundo que está nesse estúdio vai para os outros partidos sem você escolher nem que partido você quer vai para o PT vai para o pessoal vai para todo mundo é isso aí texto da privatização da Eletrobras. dois é um texto é, deturpado. A gente votou contra e sem fake news aqui, sabe? É um texto que quando veio do governo a gente estava a favor, tava 6, 7 a nota. A hora que caiu na câmara, o relator Elmar Nascimento pegou, favoreceu os amigos dele, dono de termoelétrica, sabe? Botou quase o endereço e o preço que o governo vai pagar na energia é, que vai precisar. Favoreceu construtor de gasoduto. Olha o fim da picada. As termelétricas que o governo vai comprar energia pela Petrobras só pode ser onde não tem gasoduto. Eu falei: não, não faz sentido. Ah, não, para estimular obras e tal. Quem é que tem habilitação para construir essa obra de gasoduto? Uma empresa só, que é o S do OAS lá, o Soares. Ah, vá para aquele lugar, rapaz. <laughs> Trouxe direcionado contra e vai aumentar o custo de energia isso daí, viu? É. Poit, oh, teve uma, um congresso é, conservador em Brasília, o CEPAC, tá sabendo disso? Ah, tô sabendo, acompanhei de longe, mas não fui. Não conheço. Não, não, mas não. Um, um... Quer dar nota para isso? Rapaz, tudo Nem que sabe. eu vi, eu não, não conheço, mas tudo que eu vi era mais um troço uhum. meio extremo. Eu fiquei com essa imagem. É. Pode até ser que seja um congresso bom. Mas a imagem que eu tive, as pessoas, o que pareceu lá. O um troço mais provocativo, extremista nesse momento de Brasil do que outra coisa. Então eu daria uma nota baixa. Tá legal. Manifestações do dia 12 do 9? Cinco. Cinco, justamente porque a gente falou aqui. Né? Manifestação, em vez de alguém se unir em alguma coisa, não. Fica um brigando com o outro, se juntando com, com esquerda, hum. se juntando. Olha, di diálogo. Diálogo tem limite. Sabe? Subir um palanque com força sindical e com o Ciro hum, não dá. Abraçar aí, e sabe? fazer dançar Não dá e aí brigar com o outro porque o outro não se manifestou do jeito que se achou que se queria o outro não pode falar fora Lula tem que falar só pelo ah, amor de então Deus que eu quero é, então não dá só do jeito que você quer bicho aí a vida é injusta às vezes né Paulo Guedes Pô, infelizmente Poxa. três né? traiu a agenda liberal esperava é, é. muito mais quando o Bolsonaro foi lá, anunciou: é Moro, é Guedes, é o, o caramba, tal. Eu falei: rapaz, esse agora vai voar, agora lá vai. Né? É, é. O povo no mercado tal, e a gente lá, previdência, né carcamos a previdência pelo Novo. Fui o coordenador do Novo na reforma da previdência, marco legal de saneamento. Defendemos o Paulo Guedes, né? defenderia de novo, lógico, do, do, do filho do Zé de seu lá, que chamam ele de Chuchuca Não, o Zé, né? aquele... oh, Pouca esse. vergonha, aquele vagabundo. Então, assim. A gente defendeu o cara. Só que, porra, meu. Por isso que o Salim abandonou, né? O Paulo Weber, o Wagner uhum. Lenhardt. um monte de crack saiu. Por que, que ele tá lá ainda? É, eu não consigo entender, cara. E aí não entregou tudo que prometeu. Então, para mim, ficou uma decepção, pô. Mas, Poit, a, a, a política não é a arte do possível, nesse caso? Ou não? Ah, cara, mas o que, que foi possível? É, muito pouco. Poderia ter feito mais, Fábio. Você acha que ele poderia, ah, poderia ter feito, feito mais. mais? Agora principalmente. Agora não deixa aceitar... ele lá, pelo amor de Deus! Vai que me vem outro. <laughs> mas, eu, deixa sei, é mas eu fico perguntando assim, como é que aceita tanta até humilhação desse presidente da República, hum. entendeu? Diz dizendo o que ele fala. Uh -huh. O é um cara, pô, tem história na vida privada, um ele cara não precisa, honrado, estar lá, tem né? família, não precisa estar lá. Vai ficar lá se se submetendo a esse presidente? Pelo amor de Deus, cara! Aí por ele estar lá se submetendo, é que eu dou a nota a baixa, é a nota porque baixa. eu não consigo entender. Uhum. Sabe? Respeito o cara, né? Admiro, mas para mim fica uma decepção. Porque outros caras saíram fora. O Salim pediu o boné, o Paulo Weber, o Wagner Heitz, esses caras aí, porra. Eu admiro muito, principalmente o Paulo Weber e o Wagner, que são meus amigos na física mesmo. Agora, viram que não ia dar, pularam fora. O Wilson Ferreira Júnior era presidente de Eletrobras. Viu que ia demorar para privatizar, falou: eu não vou ficar isso aqui, não. Espirrou. Esse é um cara que eu respeito muito. Legal. E para terminar aqui, é, queria que você desse uma nota e falasse um pouquinho da liderança do Amoedo. Liderança é, dentro do Partido Novo. Olha, infelizmente agora é 4-5, porque a gente está sofrendo muita turbulência no partido, né? E, e aí, tá aí, quando a gente a... sofre turbulência, a gente precisa sentar e conversar, dialogar com todos. Né? E esse momento, inclusive, é crucial para o partido. Uhum. Eu lamentei demais quando o Amoedo saiu da candidatura à presidência do, do Partido Novo. Né? Como deputado federal, de oito deputados, fui o único deputado que foi lá e cravei. O partido falou que ele era o candidato, eu apoiei. Né? Com orgulho. Falei, vamos embora, João. Vamos fazer campanha. E depois, pô, eu falei, Bom, por que, que não... Sabe, ah, mas teve outro candidato, mas o partido não confirmou, não fechou o processo seletivo. Eu fiquei esperando ali, eu falei, rapaz... Aí desistiu, eu falei, não acredito. Tinha que ter ido até o fim, vamos embora, e vamos sentar e vamos conversar, sabe? Poxa, temos diferenças dentro do partido, tem diferença de tudo quanto eu é andava. Né? Então, naquele momento, eu lamentei demais. A minha nota baixa é por causa disso. Uhum. Poderia ter sido uma nota maior se tivesse continuado ali. Porque eu acho que naquele momento foi ruim ter saído. Legal. Bom, a gente queria agradecer muito. Muito, muito. Pode ter um muito. monte pra de cara, coisa é. para falar, que é um cara super interessante. Tá aqui três ah. dias escutando. Mano. E a gente vai Legal. trabalhar também, né? para mudar o que a gente pensa. E agradecer muito a sua presença aqui. Eu que agradeço. Obrigado, especialmente a Grazi demais. também, que deu toda a atenção para gente. Obrigadão. E é isso aí. Fala, né Vai Corinthians. <laughs> Vai Corinthians, é nóis. Já Obrigado. É, um mano. abraço. Obrigado, cara. <laughs> Obrigado. Mano. À disposição, velho.